Ey, cóbreme. ¿Tú pronto? Ya está, vamos. Espera. Dá-me um segundo. Já acabei. Vamos. Ok, demitir. Intrus abatido! Cabrão, não se levanta! Mas está pronto. Tem cuidado. Está pronta. Respira, eu trato disto. Oh, foda-se, estou a morrer. Ainda bem que estás a proteger. O intruso abatido. Já está, vamos. Ali, pirilampo! Mordo! Merda! Cabrão abatido! Aquele está morto! Foda-se, não posso continuar assim. Há fumo! Eles nem sabem o que lhes aconteceu.